Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento estou aqui trazendo pra vocês um videozinho épico, onde eu vou ensinar a fazer o bypass com toda a calma do mundo. Então o que você vai fazer? Você vai posicionar o seu carro aqui, ó, nesta posição, correto? Vai sacar o celular e simplesmente vai deixar aqui, ó, o cursor em cima da aba de internet. Neste meio intervalo você vai fazer o quê? Você vai posicionar o carro direitinho e vai acelerar o carro até a sua garagem. Fazendo isso, você vai colocar o cursor para baixo, vai na Soltenda de San Andreas, dá dois cliques no carro grande, seleciona a Hatch Loader, clica em comprar e seleciona o apartamento e troca pela Adder, que é o primeiro carro ali, beleza? Tá muito rápido? Agora eu vou ensinar para vocês devagarinho para vocês poderem ter ideia. Você vai deixar o carro na primeira vaga, que é o do bypass, que é próximo daquele círculo de interação. Feito isso, o que você vai fazer? Vai colocar aqui o carro nessa posição, vai vir aqui nessa na abinha de internet, certo? E simplesmente vai acelerar até para dentro da sua garagem. Lembrando que você tem necessidade de ter dois apartamentos no mesmo prédio, correto? Então vamos lá. Feito isso, a gente vai acelerar aqui, ó. Quando chegar aqui, você vai ver que vai entrar, você aperta X, seleciona, coloca uma vez para baixo com o direcional para selecionar o Eclipse Tower 9. Com a setinha aqui do analógico da mão direita, você vai até a Soltenda San Andreas. Aí você vai vir aqui já pro meio, clica aqui no Debalt Massacro, certo? Para poder ficar os carros menores aqui. Vem aqui, ó, na Hatch Loader, que tá aqui na aba do meio, quinto carro. Seleciona a cor ali para você comprar, certo? Clicamos aqui em selecionar a cor, coloca na primeira que é mais rápido, clica em comprar, seleciona o apartamento que seria Eclipse Tower 9 ali, no caso o do meio, clica na Adder e confirma a compra antes de acabar a cutscene. Isso mesmo, aí você pode sair, bola, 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 tudo bonitinho. Se deu certo, o que que vai acontecer na hora que você for naquele menuzinho ali de interação? Simplesmente, ao invés de ter a Hatch Loader comprada ali, vai estar a Adder, certo? Então eu acho que deu pra vocês entenderem, hein? Se vocês tiverem dúvidas, você vai pausando o vídeo até você pegar o time. Clicou ali, ó, viu que tá a Adder, você vai esperar o carro chegar. Uma vez que o carro chegou, você vai pegar a caranga, vai levar ela pra Los Santos Customs vender. Lembrando que isso aqui serve para supercarro, venda de supercarro e também venda de qualquer carro que você for fazer glitch sem espera alguma. Feito isso, é só vender e já era. Então, se você gostou, não esquece de deixar seu like. Gostou, mais ainda, favorito o vídeo, ainda é inscrito do canal, gostou do que viu, simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas na descrição. Espero ter ajudado, espero que vocês tenham entendido o bypass. É isso, desde já, muito obrigado a todos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui!